Guima quer que eu filme vlog, então vamos filmar vlog. Dá oi pro meu vídeo, Bu. Olha que linda, minha priminha linda. Vai aparecer no meu vídeo. Olha o que ela fez em mim, que lindo. Uma trança e um tererê. Né, Bubu? E a Lelê deve estar onde? Cadê a Lelê? Tá no banheiro? Vou filmar a prima assim que ela sair do banheiro. Vou fazer vlog pra vocês. Aqui, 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 aqui. Dá oi, Lelê. Dá oi aqui. Oi. Oi. Tira a cabeça pra dar oi. Manda beijo. Beijo. Beijo, Lelê. Ah, coitada, que vai dar. Oi. A Lelê gosta. Dá oi, mamãe. Oi. Priminho pequeno. Amor, Oi, pessoal. A gente tá aqui hoje, super contente. Eu e minha cunhada. Está adorando vocês aqui. A gente ama estar com vocês. Gente querida, viu, gente? Que você tá brincando, Bubu? De Barbie? Deixa eu ver essa casinha. Da Polly, que linda! Que linda! Ai, que linda! Minha prima fez um ovinho pra cada um. E aí ela, tipo, tira a casca e aqui dentro é chocolate. Olha que fofo. Muito lindo, né? Olha que careta ali. Aqui, principalmente da escuta. Foi o milico que fizeram. Lê! Foi o milico que eu comprei a casa. Manda beijo. Olha lá, manda beijo. Beijo aqui, Lelê. Manda beijo, Lê. Tira uma foto do vídeo. É filme. Você não fez. Se você andasse na rua e fizesse. Vamos tirar. Manda beijo, Lê. Assim, ó, beijo, Lê. Qual o segredo do bacalhau? E qual o segredo do peru? A manteiga. Manteiga. Sérgio é muito bom. Princesinha dormindo. YouTube. Hã? Lelê. Oxi. Manda beijo, Lê. Manda beijo pra tia. Beijo. Beijo. Vai, beijo. Cara de sono. Cara de sono. Cara de sono. Acabou a sexta santa, não. O que a gente vai fazer? Coração. 5 para 7. 7 horas, nós vamos fazer o quê? Leitinho. Acender a churrasqueira. Aqui é tudo gordinho. Olha o tamanho da mesa. Mas olha isso. Não, isso ninguém abriu, né? Detalhe. Não, eu não vou comer, estou falando. Filma lá, churrasqueira. Tá aberta? Pode só abrir. Que legal! Um, dois, três, e...
Serra do Chuva. Ó, todo mundo aqui, eu vou ler a historinha. Violeta ficou surpresa. Sempre deixava seu calendário perto de sua cama, pois ela organizava tudo no jardim e tinha de saber sobre todas as estações e sobre cada data especial. Então ela decidiu procurar a Dona Formiga. Dona Formiga, por favor, a senhora pode parar de andar tão rápido? Preciso fazer uma pergunta. Violeta, apresse o passo. Preciso terminar de levar essas folhas. Ou então, não dará tempo de terminar os enfeites. Enfeites? Mas Dona Formiga, espera, eu preciso saber. Dona Formiga, puxa, ela é rápida demais, já se foi. Todo aquele mistério... todo aquele mistério fez Violeta ficar ainda mais curiosa. O que será que estava acontecendo no jardim que ela não sabia? Então decidiu ir até a praça de copos de leite para descobrir, pois foi pra lá que a Dona Formiga seguiu. Ela no jardim. Manda beijo, beijo. Mua, beijo. Amores, eu acabei de reparar que eu vloguei sexta-feira santa e eu esqueci de finalizar o vlog. Então, eu vou finalizar o vlog por aqui. Hoje é domingo de Páscoa. Eu não filmei mais pra vocês final de semana, etc. Porque eu ontem não fiz nada, fui no shopping só. E hoje eu fui almoçar com a minha família. Minha família tá aqui em casa. Então, minha cachorra tá comendo, caso vocês escutam algum barulho. Então, eu não filmei pra vocês. Mas eu filmei ontem, porque minha prima pediu. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Não sei se vai ficar curto ou longo. Mas, enfim... quis mostrar um pouquinho, um pedacinho da minha família pra vocês, um pedacinho da minha Semana Santa, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, dê um joinha pra mim, pra ajudar na divulgação, compartilhe. Se inscreva no canal se você não é inscrita. E um beijo e até a próxima.